Assembleia Legislativa de Santa Catarina realizou uma sessão especial para marcar os 90 anos da ACI, a Associação Catarinense de Imprensa. Durante a cerimônia realizada no plenário, os hinos de Santa Catarina e Nacional foram interpretados pelo coral do Parlamento Catarinense sob a regência do maestro Reginaldo da Silva. A associação foi fundada em 1932 em Florianópolis por um grupo de jornalistas e tem pela primeira vez uma mulher como presidente, a jornalista Débora Almada, que recebeu a homenagem em nome da entidade. A Associação Catarinense de Imprensa, ela nasceu para congregar os profissionais de comunicação, né? Lá atrás, ela era uma entidade que reunia jornalistas, radialistas, enfim, profissionais de comunicação. E essa é a natureza dela. Ela é uma entidade que não é uma entidade sindical, porém ela tem uma grande missão de defender a liberdade de expressão, a liberdade de imprensa, a democracia. E isso sempre esteve no DNA da Associação Catarinense de Imprensa, desde o seu nascimento, com Altino Flores, né, em 1932. Além do reconhecimento à Associação Catarinense de Imprensa, também foram homenageados a atual presidente e outros quatro jornalistas que já presidiram a entidade: Ciro Barreto, Osmar Teixeira, Moacir Pereira e Ademir Arnon, que esteve à frente da ACI durante 13 anos, de 2007 a 2020. Ele discursou na tribuna em nome dos homenageados e lembrou que, além da luta pela liberdade de imprensa, a associação tem, entre outros objetivos, promover o aperfeiçoamento dos profissionais e preservar a memória da atividade jornalística no estado. Quem não protege, quem não preserva a memória, não pode projetar o futuro. E mais do que isso, está lá no nosso estatuto, em 1937, que a defesa intransigente da liberdade de expressão, da democracia, da liberdade de imprensa, isso são cláusulas pétreas do nosso estatuto. E, acima de tudo, apoiar e melhorar a qualidade de vida dos profissionais de imprensa, oferecendo curso e aprimoramento constante na área de comunicação. Durante a sessão especial, também foi feito um momento de silêncio em memória ao chargista Frank Maia, que morreu no mês passado. O trabalho da imprensa no combate à pandemia de Covid-19 também foi lembrado. Um vídeo apresentou a história da ACI, que há 4 anos ganhou nova sede na capital e está em fase de implantação de um memorial da imprensa catarinense. O vídeo conta que a intensa atividade da associação só foi interrompida pela ditadura do Estado Novo, mas logo após a Segunda Guerra Mundial, o trabalho foi retomado, desta vez com o nome de Associação de Profissionais da Imprensa. Nos anos 2000, os estatutos foram reformados e a entidade voltou a receber o nome de Associação Catarinense de Imprensa em homenagem aos fundadores. A homenagem da Assembleia Legislativa à associação foi comemorada pela atual e pelos ex-dirigentes. A homenagem da Assembleia é uma homenagem, primeiro, à história da Associação Catarinense de Imprensa, mas também às pessoas que construíram a Associação Catarinense de Imprensa, hoje nas pessoas do Moacir, do Osmar Teixeira, do Ademir Anon e do Ciro Barreto. É muito bom, muito importante a gente reconhecer o trabalho e a trajetória de quem nos antecedeu. Para nós é motivo de muito orgulho e eu fico extremamente honrado. Sou presidente do Conselho Superior e fico muito feliz de poder receber do Parlamento Catarinense uma homenagem que com certeza vai marcar a ACI, porque os 90 anos só se faz uma vez.